Sou Luís Ferreira, fotógrafo amador. Gosto muito de fotografar, em especial a nossa ilha, a Ilha de São Miguel. Essa minha exposição refere-se aos Romeiros de São Miguel. Há uma coisa que me diz muito, gosto muito das nossas gentes. As Romarias já vêm desde 1522, salvo erro, em missão, e é uma coisa que está mesmo enraizada no nosso povo e é para continuar. Esta exposição vai ficar, portanto, patente até o dia 15 de junho aqui na Junta de Freguesia de São José. Depois irá para Santa Clara do dia 19 a 30 de julho. Depois vou levar comigo para os Estados Unidos em 11 de agosto a 14 de setembro, da qual eu ainda não tenho as datas para acertar, mas vale de certeza absoluta que irão para as grandes festas do Divino Espírito Santo na cidade de Fall River. E antes irá para a casa dos amigos da Terceira em Pawtucket.